Nossa. E estamos aqui no mais um vídeo para o canal. E hoje estamos aqui no jogo de Bright, né, Miguel? Então, gente, agora vamos ter que batalhar com o T-Brag, né? É muito longe lá, né? Né? Tá, vou te mostrar para vocês aqui, gente. Ó, primeiro você vai ter que proteger o buraco. Aqui, mas tem que cair assim pra vencer assim, ó. Então, aí já temos aqui uns aqui, ó. Temos cinco aqui e tem. Gente, peraí. Prontos aqui, ó. Pronto. Agora aqui, ó. Ó, temos aqui, ó. Mas tem que proteger agora. Vou botar sobrevivência aqui. Não, piada. Tô subindo. Vou botar sobrevivência aqui, viu, gente? Então, agora inscreva-se no canal, ative esse sininho. Então, bora lá, senhor! Pronto. Agora, bora. Ah, não, é 22. Vou botar 13 aqui, ó. Um 13 aqui, ó. Gente, eu tenho um monte de item, gente. Eu posso cair agora, eu tenho um monte de item, tá aqui. Gente, tô fazendo AS. Calou. 2-1-0. O que tu pensa que tá fazendo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou não é 11? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Pronto, aqui 15. Tenho 15 blocos aqui. Tá valendo? Não, pera. Protegeu ainda. Vou andar aqui. Peraí. Ui, quase que eu caio aqui, gente. E já. Bora. Então, bora lá. Acabou meu lance. Miguel fechou lá. Fechei não. Né, já caí. Oi, tu, tá. Oi, João. Oi. Pronto. Caí. Gente, tô preso agora. Opa. Aí, eles. Olha lá, Cebozinho. Ô, Cebozinho. Olha o Cebozinho. Oxi, cadê? Olha o Cebozinho lá. Já tá lá, eu vou ter que. Bota bebê. Eita! Caiu, malandro. O quê? Ah, não. É só invisível, gente. Invisível. Tem que dar pepe. Pra dar pepe. Pronto, agora. Agora. Miguel se chama de Azé da Manga, assim. Oxi. Não consigo ver nada, tá muito invisível. Não consigo nada ver, não. Tá, tô sem. Vai cair de novo. Usa com a espada. Cai de novo. Consegui tudo. Eita. Agora aqui, gente. Agora tô chegando lá. Tô chegando. Papá. Rapaz. Oi, o Ceboso aqui, gente. O Ceboso aqui, gente. Tem muito Ceboso lá. Aí ele vindo aí, ó. Pronto, aqui ele tem Ceboso aqui. Vou também aqui, ó. Opa. Passa a ver aqui, ó. Acabou meus luns aqui. Então como é que eu vou fazer chegar lá? Agora tem uma espada aqui. Oi, pai.
Oh, não, não tá. Rápido, ele tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Isso. Pronto, quase, quase, quase. Fazer não, o quê? Quase. O quasinho, o quasinho, o quasinho. Cheguei, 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 cheguei. Mas que essa é minha cama, é? Que cama? É quase, tu é? Quebra, quebra, quebra. Quebra, quebra, quebra. Oxi, oxi. Não, tô com vida. Menti pra ele. Tem um monte de item já. Dedo. Tchau, John. Ô, Zé da Manga. Tchau, John. Oxi, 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 oxi. Quase, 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 quase. Olá, Zé da Manga. Caiu. Ah, não, eu não sobe. Uxi, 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 uxi. O Lili consegue tudo. Pronto, pronto. Yes, yes. Bloqueei por quê? Que eu bloqueei? Zé da Manga! Então tá vindo o Zé da Manga lá, ó. Eu tô com medo, tô com medo. Só já era, só já era. Tê, tô bom, perfeito. Olá, filhinho. Olha o menino do papai. Nítido que sim. Aí tem menininho subiu do papai, olha, subiu do papai, assim, ó, subiu do papai, assim, ó. Vou te matar assim. Ganhei. Ganhei. Então, bora lá, vá pro próximo. Vou me queimar aqui. Eu ganhei, gente. Quase que teve. Oxi. Gente, agora bora lá pro próximo. Pronto, já aqui, gente. Agora, bora. Que certinho, ó. Pega, ó. Gente, então. Então, vocês. Eu vou seguir vocês agora aí, fazer comentários aí, viu? Pronto aqui. Bora lá. Miguel me chama disso aí, Gaspalho. Você conhece meu amigo? Mentira. Gente, Constúlio. Gente, é Constúlio. Gente, é invasorzinho, né? Então, pronto. Bora lá. 19 lance. Caiu de novo, ó. Bora lá. Tô chegando. Caiu. Tá bem. Não. Fui! Pronto aqui agora. O Minions John. Ixi, sobrou 16, não. Eu pensei que era água, mano. Tá vindo essa grossa. Quase que eu me caio. Ih, tô chegando aí. Tô chegando. Gente. Tá chegando lá.
Gente, peguei muito já. Pegou nada? Ui, botei muito, gente. Cheguei! Chegou? Mas como assim? Gente, não consegui. Não! Ih, chegou nada. Chegou nada. Pera aí, deixa eu falar a folha aqui. Pronto, aqui agora. Bora lá. Tá chegando a ponte. Agora peguei 12 lãs. Olha lá o Grocó lá. Olha o Grocó. Menu. Peraí, gente, que é provavelmente. Oxi! Olha lá, idiota. Olha o Grocó ali, gente. Oxi. Gente. Gente, quase foi. Brocó. Oi, rapaz. Sai daqui. Cadê o Brocoli? Gente, impossível de te brag. Sai desse baú, menino. Tá ficando doido, menino? Oi. Oi, rapaziada. Gente, eu... Gente, a fumaça tá entrando no meu olho já, gente. Gente... Não tá vendo nada. Cadê o Procune? Você! Mata! Mentira dele, gente. Não, John, não tô passando, John. Ele subiu, caiu de novo. Ele me enganou, gente. Pera aí, deixa a gente começar isso. Fala aí de enganando na gente. Ficando sem espada, ele tá sem espada. Tá protegido aqui, não vai conseguir nada, gente. Quase, gente, eu caio, ó. Olha a bosta lá. Ele tá chegando. Oxi. Sai daqui. Vai. Tá focando. Oxi.
Bora logo, bora logo. Gente, impossível. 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 Miguel, como é que eu consegui? Impossível. Impossível, gente. Então, tomou na minha bosta. Olha o valetão lá, olha. Olha o valetão lá, ô. Pedro, não me bate, John. Olha o valetão lá, ele vai me enganar. Onde? Cadê meu hominhos? Cadê meu hominhos? Meu hominhos? Yes! Bora lá pro próximo. Pronto, tá agora aqui. Miguel já tá chorando aqui, ó. Não sei se entra no lado do buraco, né? Aí foi chorar já. Não foi, Miguel? Não foi? Uhum. Olha, ele já tá chorando aqui, gente. Ele quer entrar no buraco. Agora pronto aqui, ó. Pronto. Agora o Miguel. Muito grande. Gente, o Miguel botou o tijolo aí. Eu tirei um tijolo dele aí. Tô no criativo já. Bora, bora, bora. Bora, bora. Mais um. Proteger. Não! Ui, fechei muito. Ele tá vindo. Quando ele viu, tá vindo. Meu Deus. Protege pequeno. Já tem outro. Chegando, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Não consigo ver, peraí. Pronto. Boy. Gente, esse tijolo, mas tem que jogar assim. Agora aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Bora. Acabou o ano. Agora, bora. Vai plantar o arroz. Vai tomar banho. Tá. É minha mãe, gente. Ela já tava, ele já tem. 36 anos na minha mãe, ó. E já chorei por 2 de maio de 12. Vai pular. Vixe Maria. Não, sai daqui, não, você vai dar tanto bom, mas eu vou duro. Agora. Bora.
Bora, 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 Ganhou. Bora lá. Então, gente, você gostou do vídeo para o canal e hoje estamos, né? Acabou já. Miguel venceu já. Miguel ficando chorando, né? Então, gente, agora fez comentários aí, gente. Eu vou escrever no canal de você agora. Me inscreva-se no canal, eu tenho 805 inscritos, gente, né? Então, sim!